morte ao filho do homem. Quem era este homem? Era Jesus de Nazaré. Para os seus filhos, herdará todas essas bênçãos quem vencer. João viu, eu também espero ver o que foi morto e reviveu, e a morte ele venceu, e com isto a vida eterna concedeu. Não era um sonho, era realidade. João viu a cidade santa, para os crentes sendo preparada. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Jesus Cristo está voltando, se prepare. Igrejas, Jesus Cristo.